Meus irmãos, reportando aí a questão colocada pelo nosso irmão Ornir, é um pouco complexa, porque nós sabemos que o mundo espiritual é complexo e raramente se resume a uma explicação simples, a uma coisa básica. Tudo é muito complicado no reino espiritual. Ontem eu disse que Deus cristão é louco, não é à toa, porque esse processo evolutivo espiritual que ele criou é a forma de transição da matéria para o espiritual, o momento do desenlace e assim por diante. É muito traumático, é muito complicado para a grande maioria dos espíritos, né? E isso é a obra dele, é o sistema que ele criou. Mas, dentro do contexto colocado pelo nosso irmão, nós temos que entender também que não só espíritos malignos nos obsediam, se acercam de nós. Há espíritos, inclusive de pessoas próximas a nós, parentes, que se aproximam de nós, muitas vezes, para buscar uma energia, para tentar refazer, consertar alguma coisa que ela deixou de fazer. Mas, evidentemente, esse espírito nos traz energias negativas, nos obsedia, né? Mas, de qualquer forma, independente do espírito, seja ele maligno ou não, independente da sua intenção ao se aproximar de nós, ele é repelido pelo guardião prontamente. Quanto a isso, não há a menor dúvida. O guardião nos resguarda e nos defende. Eu digo a questão de espíritos de parentes próximos, porque eu passei por isso. Quando meu pai faleceu, ele tentou se aproximar de mim, porque o que que acontece? Quando o espírito desencarna, ele sai da matéria, vai para o mundo espiritual, ele tem a visão totalmente diferenciada. Ele enxerga as coisas com outros olhos, ele vê tudo, tudo é mostrado para ele. Então, muitas vezes, por exemplo, meu pai biológico, aconteceu isso. Quando ele se viu no espiritual, ele enxergou, não é, as besteiras que ele fez, a injustiça que ele fez comigo, principalmente com relação a seguro de vida, que ele não deixou nada para mim, deixou para a mulher e para minha irmã. Mas isso é detalhe, só para vocês entenderem. Mas ele desorientou, porque ele queria, arrependeu, queria consertar a besteira que ele fez, viu a injustiça. Só que aí já é tarde, depois que já está do outro lado, já era. Então ele tentou se aproximar mais de uma vez, mas todas elas foram repelidas pelo demônio guardião. Evidentemente com a minha autorização, com o meu aval, porque ele fizesse em vida. Depois que foi, agora já era. Segue seu caminho. Então, por isso que eu falei que nem sempre os espíritos que se acercam de nós e nos obsediam, nos negativam, são espíritos malignos. Meu irmão João Victor, isso tem tudo a ver com o sistema evolutivo espiritual que o Deus cristão criou. Nós sabemos que quanto mais o espírito evolui espiritualmente, mais ele se distancia desse plano que habitamos. E os que estão próximos a nós são exatamente os mais atrasados. Mas esse véu que é colocado em nós é parte do processo que ele criou. A pessoa reencarna, inclusive, sem saber da vida passada, para que isso não interfira na sua evolução. Essa é a intenção, não é? Muitos têm lapsos aí de vidas passadas, mas são lapsos. Você não tem a visão, a consciência que você foi na vida anterior. E depois que você se separa do corpo físico, depois da morte, aí sim, ele mostra tudo para você, né? Eu falo que esse cara é louco, né? Não faz sentido. E exatamente, há espíritos apegados à matéria demais, que vão para o nível, para o limbo, né? Ficam aí presos a esse plano. E muitos realmente não têm sequer a consciência de que são mortos, eles acham que estão vivos.
e tentam conversar, tentam falar, pedir ajuda, aproximam. Então é complicado, mas tudo tem a ver, como eu disse, com o processo evolutivo espiritual criado por ele. É, isso aconteceu, né, irmão João Vitor? Eu estava assistindo um filme até de terror, né? Legendado. E eu não gosto de dublagem. Eu prefiro ver ouvir o som original. E a tela, o filme travou exatamente com a legenda Me Ajude. E ficou alguns minutos assim. Depois ele destravou e continuou o filme. É muito estranho, foi sinistro isso aí, né? Mas eu acho que é aquela coisa, a questão de ajudar, não é Satã é um Deus, e ele pode ajudar ou não, isso fica a critério dele. Vai depender muito de cada caso, né? Ele pode interceder ou não, depende de Satã.